Fale das crianças. Doutora Halsey. Você já sabe de tudo. Você os sequestrou. As mentes das crianças aceitam a doutrinação com mais facilidade. Seus corpos são mais adaptáveis ao aumento. O resultado foi o soldado definitivo. E por causa do nosso sucesso, quando os Covenant invadiram, nós estávamos preparados. Dr. Halsey, você distorce a história e sabe disso. Você desenvolveu os Spartans para deter a rebelião humana, não para combater os Covenant. Quando um mundo humano após o outro caiu, quando os meus Spartans foram tudo o que restou entre a humanidade e a extinção, ninguém se preocupou com o motivo original de sua construção. Então acha que suas escolhas foram justificadas? Meu trabalho salvou a raça humana. Você acha que a volta de humanidade básica para os Spartans ajudou? O que você procura? Os outros antes de você eram da inteligência naval, mas você... Você é outra coisa. Registros indicam que os Spartans apresentam leve sociopatia, dificuldade na socialização e verbalização. Os registros mostram o comportamento eficiente ao operar em situações de perigo. Eu forneci as ferramentas para manter essa eficiência. Você acredita que o êxito de Master Chief se deu por ele estar transtornado? O que John tem a ver com isto? Você quer substituí-lo? O Master Chief está morto. Seu arquivo indica desaparecido em combate. Catherine! Spartans nunca morrem. O seu erro é considerar os Spartans como equipamento militar. Meus Spartans são o próximo passo da humanidade. Nosso destino como espécie. Não os subestime. Mas, acima de tudo, jamais o subestime. Acorde, Chief. Preciso de você.
Calma, esteja adormecido muito tempo. Onde estamos? Ainda deriva, Nadão. Por que me acordou? Um segundo. Ativando os sistemas agora. Mudei o firmware do trás enquanto dormia. Você estava ocupada. Ativando os geradores de gravidade da nave. Restauração parcial. Fica lá pra cima. Precisa puxar o desbloqueio manual. Como nos velhos tempos. Pronta para voltar ao trabalho? Achei que não perguntaria. Alertas de intrusos acionados em várias plataformas. Para saber quem embarca, é preciso ir à plataforma, 4 andares acima. Seria uma equipe de resgate? Não apostaria nisso. Quanto tempo eu dormi? 4 anos, 7 meses, 10 dias. Alguém já deveria ter nos encontrado. O que é isso? Sensor de verificação, alta intensidade. Não combina com os padrões. A plataforma está muito distante? Está logo acima de nós. O elevador parece bem fechado. Chief, cuidado. Porque algumas áreas podem ter ficado sem pressão. Certo. Governor. Pode acontecer muita coisa em 4 anos, mas ele não deve estar sozinho. Temos que tomar cuidado. É o último. Encontre o controle manual dos escudos para ver o que temos que enfrentar. A boa notícia é que esses Covenant não estão vestidos como soldados padrão. Vai ver que apenas encontramos uma nave de resgate perdida. Ou então, encontramos uma frota Covenant completa. Talvez eles não tenham nos reconhecido. É uma possibilidade. Nave flanqueando! Precisamos sair desta nave. Temos problemas maiores. Cruzador em curso de interceptação. Vamos para os elevadores. Alguma defesa de nave está ativada? Só mísseis Hyperion, mas vamos ter que lançá-los manualmente do lado de fora. Esses Covenant parecem mais motivados que os anteriores. Qual a distância até o míssil? Estamos quase lá! O lançamento auxiliar deve estar à sua esquerda, saindo das câmaras de vácuo. Você terá que fazer um lançamento para ignição. Cortana. Não é nada. Vá para a estação de lançamento. Ah, desculpe. Eu deixei de orbitar algum planeta, Forerunner? Uma coisa de cada vez. Chief, ache os controles do míssil. Lá está a estação.
para os Covenant nos rastreando. Agora podemos nos preocupar com um planeta gigante de metal? Ele está usando um poço de gravidade para nos puxar. Temos que correr. Quando cruzarmos os limites do domo, a atmosfera irá nos estraçalhar. Onde ficam as cápsulas de fuga? Baia de veículos. Marcando a câmara de vácuo mais próxima, vai. Consegue rastrear as cápsulas? Negativo! Cuidado! Onde estamos? Checando coordenadas do impacto. Solicitamos que desistisse da família, infância, seu futuro. Cortana. Desculpe. Foi a colisão. Estou bem. Havia algo de errado antes de deixarmos a Dawn. Chief, é sério. Estou bem. Cortana. Iniciei meus serviços há 8 anos. 8 anos? E as deterioram após 7, Chief. Halsey. Chief. Precisamos encontrar Halsey. Chief, pare. Ela construiu você. Pode consertá-la. Não vou me recuperar da Rampage, Chief. Se voltarmos à Terra e encontrarmos Halsey, ela poderá consertar. Não. Prometa a uma garota algo que não pode cumprir. Precisamos agir. Não parece que os Covenant se saíram muito melhor do que nós. Quantas naves passaram pela cobertura? Muitas. Por quê? Ainda precisamos de uma carona. Estou captando uma transmissão fraca na faixa alta. Covenant? Eu acho que não. O padrão é diferente. Eu vou tentar triangular a posição. Warhawks ainda estão inteiros. É bom ver que você continua com sorte. Chief, estou ouvindo aquele sinal estranho de novo. Mais forte agora. Acha que significa algo? Estou curiosa, mais que tudo. Seu comportamento é estranho? Hostis!
vamos sequestrar uma nave desses Covenant, primeiro temos que descobrir onde estão aterrissando. Pelo visto, você não tem um plano para isso. Podemos pedir com jeitinho. Pedir as coisas não é o meu forte. Deixou cair um módulo de camuflagem. Vamos ver. Farei uma conexão a partir do traje. Nunca se sabe o que pode ser útil. Olha aquele sinal Phantom de novo. Desta vez eu ouvi algo. Sentinelas. Me perguntei quando apareceriam. Lá! Chief! Um console no fundo. É um cartógrafo de sítio localizado. Ok. A serviço do mundo do escudo Forerunner, designado Hacken. Hacken. Agora sabemos onde estamos. Vejamos se pode dizer no que os Covenant estão interessados. O que houve? Eu não sei. Ele se fechou. Detectando variações de energia em vários locais. Vou mostrá-los para você. Espero que possamos dar um jeito de colocar esse cartógrafo online de novo. O que ele está fazendo? Está tudo bem. A energia, na verdade, é um campo de dados ferroelétrico. Os escudos estão se movendo em resposta à carga da câmara. Isso fará com que o cartógrafo fique online? Parcialmente. Esse tipo de sistema de processamento costuma funcionar em paralelo. Temos que localizar o par dele. É o mesmo sinal do... Sim. Mayday, Mayday, Mayday. O NSCIA Cortana para Infinity, responda. Sem resposta. Mas pela força desse sinal, a Infinity deve estar próxima. O cartógrafo já deve estar online. Podíamos usá-lo para rastrear a localização da nave. A fotografia age como se a transmissão viesse de todo o planeta. Não triangula o sinal do Infinity. Espera. Já sei. Não está certo. Verifique novamente. Já atravessamos uma camada da superfície do planeta. Não é loucura achar que alguém se aprofundou ainda mais do que nós. Então o planeta é oco? Vou ver se encontro uma forma de chegar às coordenadas sem precisarmos cavar um buraco enorme. Existe um Terminus do outro lado deste complexo. Podemos chegar até o núcleo do planeta por lá. O quê? Eu não sei. Se temos uma chance de levar você à Infinity, vamos aproveitar isso. Ok.
Vamos para o Terminus encontrar Infinity. O que sabe sobre a Infinity? Não muito. Era para ela ser grande, mas só o protótipo do projeto estava pronto quando partimos. Parece que ele disse artefato. Queria saber se tem alguma relação com o que os Covenant procuram. Onde está o Terminus? Segundo o mapa, fica no topo da torre. Segundo a Cathedral, este Terminus é apenas um nó de uma grade de trânsito maior que se estende por todo o planeta. O quê? Quando tentei acessar a tomada mais próxima da transmissão da Infinity, o sistema respondeu com isso. O que é isso? É o Kicker. É o símbolo Forerunner para o Reclaimer. Humanidade. Tem que ser a Infinity. Pode nos levar às coordenadas? Vou tentar abrir um portal. Cortana. Catando sinais de energia desconhecida. Onde? Não pode ser. Acho o caminho para fora da torre. Cortana. O que eram aquelas coisas? Algum tipo de IA de defesa avançada. Relacionada aos sentinelas, mas é difícil saber sem olharmos de perto. Anda, vamos ver onde o sistema de trânsito nos jogou. Onde está a Infinity? Aqui é um núcleo de hacking. Mas a Infinity com certeza não está aqui. O satélite no centro está amplificando as transmissões da nave como um retransmissor. Talvez possamos usá-lo para responder. Quem sabe? Aqueles feixes saindo dele estão criando a interferência. Teríamos de derrubá-los para poder contatar a Infinity. Pode nos levar até lá. Abrindo um portal para o primeiro pilar de feixes. Puxem-no e vamos lá. Este é o primeiro pilar? Negativo. É o mais próximo que pude chegar. Espero que não se importem em ir a pé. Cuidado! Bom, esse aí tá com a cara boa, não é? Analisando por alto, eu diria que eles são iguais por natureza. Mais deles? Atividade semelhante na extremidade dos sensores. Vamos ter trabalho. Coisa sobre nossos novos amigos. Quando os grandões explodem, aquele rápido clarão que vemos é a limpeza de dados. Você pode acessá-lo?
Até agora, consegui informações se referindo aos grandões como Promethionites. Interferência da transmissão aumentando. Devemos estar chegando perto do pilar. Que distorção é essa? Sou eu. Ao passar por esses portais, algo está causando sobrecarga nos meus sistemas. E você vai ficar bem? Não se preocupe. Contive o Rampins por todo esse tempo, não foi? O alvo é ali, mas parece que a entrada está protegida. Vamos descobrir como acabar com ele. Muito bem, Chief. Falta um. Ótimo. Fim dos lutos. Vá para o topo do pilar. Ele disse Fowler Dantdown. Devem ter interceptado nosso sinal de socorro. O sinal foi trazido para Hacking conosco. Se eles tentarem segui-lo, serão pegos pelo poço de gravidade. Continuarei tentando avisá-los. Acabe com aquele feixe! É o controle de feixes. Funcionando, o sinal do transmissor está começando a ficar limpo. Ainda não atingiram o poço de gravidade. Ainda há interferência na comunicação. Precisamos desarmar o outro peixe antes que sejam puxados como nós. Me perguntei por que Infinity ainda não tinha encontrado os Covenant. O que estão fazendo aqui? Também estão indo para o segundo pilar. Não pode ser coincidência. Acho que os Prometheans também não querem que os Covenant estejam aqui. A Betonette está agitada com relatos sobre resistência em toda a região do Pilar. Cápsula! De transmissão falhando de novo. Quase chegando no peixe. Acharam a entrada. Vamos ter que correr até o transmissor. Winnie S.A. Infinity para o Survivor Power Underdog. Traque identificação IFF próximo ao núcleo. Tem leitura? Núcleo do planeta? Sabem que estamos aqui. Infinity, guiada UNSC, Cortana, não se aproxime do planeta Forerunner. Repetindo, não se aproxime. Infinity para UNSC. Power Underdown. Na escuta, mas falhando. Helm, velocidade 07. Leve-nos para lá. Negativo, Infinity. Não entrem no planeta. Se nos ouve, transmita. Não, Tiff, você tem que acabar com o peixe agora! Cortana para Infinity. Está me ouvindo? Vamos, Infinity! A interferência sumiu, mas o transmissor da sua roupa não vai aguentar.
Leve-nos para o satélite. Pronto. Vai! Quando estivermos no satélite, deve haver um ponto de controle central. Os Covenants estão indo em direção ao transmissor. Isso não faz sentido. Por que eles iriam se importar com o transmissor? Eu cuido deles. Encontre o nó de controle. Quanto tempo até a Infinity atingir o poço? 1 minuto ou 2, no máximo. Os Covenants estão atrás de algo do outro lado do satélite. Sierra 117 da UNSC Far Water Antidão, entendido? Infinity, Sierra 117 da UNSC Far Water Antidão. Infinity, está captando? Infinity, está captando. Chief, deixe de lado os mandatos. Encontre uma saída. Não fique esperando por minha causa. E assim se esvai o resultado da minha traição. Mesmo estas bestas reconhecem que você foi esquecido, humano. Sua nobreza o cegou, como sempre. Librarian cuidou bem de tudo, não? Voltando meus próprios guardiões, meu próprio mundo contra mim. Mas que arrogância achar que ela poderia proteger seus animais de mim para sempre. Se ainda não dominou nem estes primitivos, então o homem ainda não conquistou. Sua ascendência ainda pode ser contida. O tempo foi seu aliado, humano. Mas agora o abandonou. Os Forerunners retornaram. Este túmulo será seu. Entra em colapso. Cai um dos Ghosts. Espere. Vou canalizar a energia dos escudos para esgotar a propulsão do Ghost. Continue!
Chief, lá! Acompanhe a descida. Marcando. Impacto em 77,8 quilômetros ao norte. Sabe para onde ele vai? O mesmo lugar que nós. Permaneça abaixo. A equipe de reconhecimento está vindo. A nave parece intacta. Algo me diz que é apenas porque o Didactic quis assim. Aqui é Lesk para o UNSC Infinity. Estamos cercados. Alguém na escuta? Sierra 1, o 7 da UNSC Forward and Down. Estamos na estação prontos para auxiliar. O sinal está irregular. Não consigo deixar claro. Acenda seus identificadores de amigo ou inimigo. Precisamos de algo para fechar o cerco. Vejo várias IRF sob a linha da tarde. Monstro a mais próxima no sensor. Essa imagem é do agora, Daidet está livre da pedatice pessoalmente. Eles não devem ter recebido o sinal de perigo. Amigo ou inimigo? Mas quem será o dono? Vários IDs. Chief, eles são aliados. Sinto muito, mas vamos ter que estragar a sua festa de boas-vindas. Tom Lesk, primeiro oficial da Infinity. Nunca imaginei que o veria de novo. Prendam-na! Pensei que fosse mais alto. As forças terrestres devem retornar imediatamente. Comandante! Rádio pronto! Aqui é o comandante Lesk. As equipes de reconhecimento da Pelican foram derrubadas. Temos muitos feridos e solicitamos assistência imediata. Finalmente. Obteve as coordenadas do ponto de gravidade? Afirmativo, mas vamos precisar de um transporte. Faça acontecer. Enviaram você a uma missão de exploração no meio de um ataque à nave. O capitão achou que a Infinity pudesse nos dar cobertura e conter o ataque ao mesmo tempo. Senhor, não conseguiríamos embarcar os feridos na nave AP. Não sei se ainda é cedo para pedir um favor a você. Mas daqui a pouco vamos ficar sem espaço para respirar. Você nunca limpou uma zona de pouso, né? Pode ser. Vou enviar um sinal de fim de alarme quando a área estiver segura. Uma varredura topográfica da região mostra uma falha na mata ao norte daqui. Deve ser bem grande para trazer uma nave para evacuação. Inimigos no caminho! Elimine!
Os fuzileiros foram pegos passando por essas portas. Procure uma interface. Essas portas vão dar em cavernas com espaço suficiente para o pouso. Mantenham-os ocupados para que eu possa abri-las. Os inimigos! Desculpe pelo que houve. A segurança do convés foi mais difícil do que imaginava. Tudo bem. Não está tudo bem. Nada disso está bem. Knight! Sim. O que eles estão fazendo? Covenant? Estão trabalhando com os Prometheans? Pouso seguro. Entendido, Cortana. Vou te passar as coordenadas da... Código vermelho. Elementos hostis tentando entrada na Infinity. Estão fora do convés! Portas violadas! As unidades imediatamente para a Infinity. É uma ordem! Chief, estou direcionando os Forest para o ponto de reunião Alpha Sierra Foxtrot. Até nos juntarmos, você terá o comando tático da força de ataque. Encontre aqueles homens e recupere aquela nave. Sim, senhor. Boa sorte, Chief. Desligando. Aqui é Pelican 595. Estamos com o Chief a bordo indo para Halley Point Alpha Sierra Foxtrot. Bravos à frente. Inimigo confirmado. Armas liberadas, Chief. Mostra pra eles! Prontos para ir, Chief. Vamos mostrar aos Spartans como é que se faz. Você escolheu uma péssima hora para chegar. Senhor, qual a situação? O satélite derrubou as defesas da nave e está extraindo dados dos computadores neste exato momento. Podemos cortar a conexão? O ponto principal do contato está no casco superior. A rota mais rápida é pelo corredor de manutenção. Tem um Mantis ancorado dentro da porta. Pegue-o. Vai precisar de mais poder. A escotilha para a ponte está enterrada. Vamos dar um jeito nisso.
ativar, comandante. Identificamos diversos bloqueios Covenant no casco externo. Deve ser assim que estão bloqueando as defesas da Infinity. Exatamente o que estávamos pensando. Neutralize-os para que possamos reativar nossas armas e mostrar aquele satélite do que somos capazes. Pode deixar, comandante. Câmbio. Bloqueadores, três deles. Desligue-os. Primeiro bloqueio desativado. São dois. Pronto, foram neutralizados. As transmissões EM não funcionam. Preciso iniciar o link manualmente. Saber é de onde é que essas coisas vieram. Devem ser nativos de Hacking, ou o equivalente nativo para uma IA Forerunner. Não vimos reação tão ofensiva em nenhuma das outras instalações. Outras instalações? Senhor Lasky. A missão da Infinity tem sido localizar os anéis restantes do Halo e estabelecer bases permanentes para estudá-los. Temos locais em funcionamento em torno das instalações 5 e 3. Mas eles tiveram alguns contratempos. Uma equipe de cientistas foi arrebatada na escavação de um artefato Forerunner. Este sensor é tudo o que restou. Interessante. Os símbolos são derivados do sistema de glifos Forerunner. Nossos nerds conseguiram algumas coordenadas. Darei três chances de adivinhar para onde levam. Senhor, Gypsy Company preparada para seguir suas ordens. Obrigado, Palmer. Senhor Lasky, você toma a liderança. Quero todos apostos em uma hora. Capitão. Este é o primeiro contato, Master Chief. A prioridade é libertar a Infinity do poço de gravidade de Hacking e registrar uma avaliação de ameaça no retorno à FleetCon. Estamos partindo? Senhor, a Infinity levou o Didact de volta. Ele é vulnerável. Ele não é o único. Sabe, eu acho que você... Dentre todas as pessoas, apreciaria a vantagem de viver para lutar mais um dia. Infinity para a Gypsy Company. O corredor de ar para o poço de gravidade está bloqueado por uma rede de canhões de partícula. Os escudos da Infinity ainda estão desativados. Abre o caminho para subirmos e providencie suporte aéreo.
Capitão, qual é a variação da força de reconhecimento do terreno? Sei que esteve fora de campo por um tempo, Master Chief. Mas esta é uma operação complicada. Enviar o reconhecimento só irá nos retardar. A telemetria indica que os canhões de partículas estão sendo controlados do posto de comando a sudoeste de nossa posição. Avance até o alvo e neutralize essas armas. Vamos encontrá-lo no outro lado e pegar o pulso de gravidade. Infinity desligando. Não sei quanto a você, mas eu confio muito mais em minhas informações. Faremos dar certo. Chief, Spartan Sarah Palmer, Infinity 6C. O comandante Lesk o aguarda na Mammoth. Estamos a caminho. Bom, alguém aqui está compensando. Papa Foxtrot 766 para Spartan Palmer. Finalmente estamos no ar. Nossa, o Master Chief em carne e osso. Chief, infelizmente temos que retirar manualmente alguns canhões de partículas antes de chegarmos ao posto de comando. Chief, é Palmer novamente. Mammoth tem propulsores a bordo. Se eu estivesse aí, gostaria de ter um. Companhia Gypsy, aqui é o Capitão Del Rio. O painel está verde. Desliguem o posto de gravidade para irmos para casa. Boa caça. Infinity desliga. Ok, Gypsy. Hora de mandar ver. Vamos levantar a poeira. Eles não ligam! Substituíram você! Explode. Está tudo bem. Como? Como que está tudo certo? Como é que é certo colocar alguém em risco porque eu não consigo manter a compostura? Chief, você faz ideia do que seja Rampancy? Não dá pra desligar. Os processos cognitivos começam a se dividir exponencialmente de acordo com a base de conhecimento. Literalmente, pensamos até morrer. Sabe que eu não vou deixar isso acontecer. Mas e se acontecer? 17, Lesk. Vá, comandante. Nós temos um grande bloqueio à frente. Eu acho que é o fim da Mammoth. O posto de comando para canhões fica depois da trincheira. Senhor, posso ir mais rápido sozinho. Te vemos na Infinity, comandante. Lesk, desligando. Cortana para Infinity, entrando na estrutura Forerunner. Não ouço mais coordenadas recebidas, Infinity.
Esse elevador vai nos levar diretamente às coordenadas que a Infinity forneceu. É como se aqueles sentinelas quisessem que desligássemos os canhões de partícula. Pode ser uma armadilha. E até parece que existe outra possibilidade. Chegamos às coordenadas. Parece ser o lugar certo. A rede do canhão de partícula deve usar essas matrizes para direcionamento e orientação. É um sistema automatizado, então, tecnicamente, ele não vai me deixar redirecionar os canhões para que atirem um no outro. Tecnicamente. Cortana para Infinity. Geradores desligados. Como estão as coisas aí? Infinity! Cortana. Alguma coisa aqui. Cortana. Cortana. Quem é você? Sou o que sobrou dos Forerunner, outrora conhecida como Librarian. Minhas memórias foram retidas para auxiliar a humanidade em seu percurso rumo ao Mento. Porém, este plano está em risco. Didact está partindo de Regen. Em breve. Você não deve permitir. Indo embora? Ele busca isto. O Composer. Um dispositivo que permitirá a ele, finalmente, deter o maior inimigo que os Forerunners já enfrentaram. Você. A humanidade se espalhou pelas estrelas com uma violência inesperada e desesperadora. Sistemas inteiros caíram antes dos servos guerreiros de Didact deterem a agressão. Quando Didact finalmente esgotou os humanos após um milênio, sua sentença foi grave. Não tínhamos como saber que os Forerunners não eram nosso único inimigo. A humanidade não estava se expandindo. Estava fugindo. Enfraquecidos com o conflito, não éramos páreo para o parasita que perseguia você. Os Forerunners fizeram um plano para uma última e grande jornada. Mas Didact se recusou a ceder o manto da responsabilidade. Ele salvaria toda a vida na galáxia. A qualquer custo. Na missão de transcendência dos Forerunners, Composer tinha sido destinado a superar os domínios orgânicos e digitais, nos tornando imortais. Os resultados pioraram. As personalidades se fragmentaram. E retorná-los a seus estados biológicos os transformaram em abominações. Tais preocupações morais não pertenciam à atenção de Didact. Os Flood apenas assimilaram o tecido humano. O Composer forneceria uma solução ao Didact e à sua vingança. Os Prometheans são humanos. Eles foram apenas o início. Ele teria encriptado toda a sua raça se não tivéssemos retirado o Composer de suas mãos e o aprisionado aqui. Reclaimer. Quando eu indexei a humanidade para a repopulação, eu escondi amostras do Didact. Amostras que conduziriam a uma eventualidade. Sua evolução física. Sua pele de combate. Até mesmo sua ancila, Cortana. Vocês são o resultado de milhares de vidas de planejamento.
Planejamento para o quê? Ele nos encontrou. Mesmo na morte, sua intromissão continua. Reclaimer, a Jeanne Song que inseri em você contém muitas dádivas, incluindo a imunidade ao Composer. Mas precisa ser liberada. Como? Renuncie à essência do seu contato. Sua jornada evolutiva deve ser acelerada. Posso derrotar Didactis sem isto? Não. Então faça. Prepare-se. Agora vem me pegar e vamos sair daqui. Como saímos daqui? Elevador, de volta à câmara. Chief, o que houve? Os seus sinais estão ruins. É uma longa história, mas sei o que Didact procura. Eu sei disso. A Librarian me contou quando me arrancou do sistema. Só não sei o que é que ela fez com você. Serra 117 para Infinity. Qual sua posição? Estamos levando uma surra! O poço de gravidade já está na mira da Infinity? Negativo! Nunca vamos conseguir mirar com tanto tráfego aéreo! Capitão, e se pudermos localizar o alvo para você com um designador de laser? Avança! Jacob, encontre as coordenadas com o campo de visão. Serra 117 no sensor. Juntem-se para seguir o Chief. Infinity, estamos no poço. Então atire na droga do alvo para que possamos sair daqui. Ouviu ele, T? Alinha mira. Infinity não pode receber de novo esse tipo de punição. Não se trata mais nem de nós, nem desta nave. Senhor, já vimos do que Didact é capaz. Se permitirmos que ele saia deste mundo, a humanidade estará em risco. Veja, eu entendo o que você acha que... Acho? Com todo respeito, senhor. Eu sei o que vi. Com todo respeito, soldado. Não vou comprometer a minha nave por causa das alucinações de um Spartan envelhecendo e de sua inteligência artificial defeituosa. Senhor, e se ele estiver certo? Navegação? Assim que estivermos preparados para partir, eu quero um percurso até a estação Carinei. Comunicação? Prepare um sinal de aviso. Cortana. Eu não queria. Perfeito. Comandante Lesky, de acordo com o artigo 55 da norma UNSC 1214572, remova o chip de dados da inteligência artificial e afaste-a para a dispensa final. Por favor, eu não quero que você... Você não quer que eu... Remova o chip agora, comandante. Por favor. Eu não quero... Me dê esse chip. Didact precisa ser detido. Se você não vai fazer isso, eu vou. Estou ordenando que você... Entregue essa IA! Não, senhor. Tenente! Prenda esse homem! Capitão! Prenda-o! Capitão! Saiba que a Terra está em perigo. Cortana e eu faremos o que pudermos aqui. Eu posso lhe dar mais de 40 mil argumentos sobre como sei que este sol não é real. Eu sei porque o efeito relay do emissor é desproporcional ao tamanho sugerido.
eu sei porque... O ciclo estelar é mais simétrico do que o de uma estrela real. Mas ainda assim... Nunca saberei se parece mesmo real. Mas sinto como se fosse. Antes de tudo acabar, me prometa que você irá descobrir qual de nós é a máquina. Qual o seu plano? A Infinity rastreou o Didact até uma estrutura a sudoeste daqui. Vamos abandonar a nave assim que a Infinity sair do abrigo. Me enviaram até aqui com ordens de impedir você de partir. Pro caso de você já ter partido, tomei a precaução de solicitar um Pelican equipado para uma perseguição de combate. Só espero que você esteja enganado sobre esse Forerunner. Ou o que quer que ele seja. Mas caso não esteja... Chief. Boa sorte. Para os dois. Vamos, Chief. Hora do meu passeio. Contato. Didact, logo à frente. Como entramos nos escudos? Marcando duas instalações grandes no seu visor. Estão atuando como controle de tráfego para os recursos que entram e saem do satélite. Se rompermos as comunicações deles, posso criar um código de cancelamento e convencê-lo a baixar as defesas. Mais comunicação passando pela torre do que o que está servindo o satélite do Didact. Os sistemas utilizam atenuadores de dados para regular o fluxo de comunicações. A destruição acabaria com as transmissões da torre. As instruções da torre para os escudos do Didact seriam perdidas com o vivo. O atenuador da torre provavelmente estaria em uma gaiola de Faraday. Vamos ver se encontramos os controles por aqui em algum lugar. Ok. A estrutura contém, na verdade, três atenuadores centrais. Teremos que cortar as três conexões. Muito bem, Tiff. Só mais duas. Suas ações necessitam entre uma e três. Cortando para o vídeo. Não. Didact? Você é o que mesmo agora, sua espécie de mestre é o composto da sombra do terceiro anel. Crianças de fogo que desrespeitam o bem-estar da galáxia. Você acredita que essa encenação pode impedir a minha partida? Abrace seu destino e mantenha sua nobreza. Já estou além de você. Ele sabe o que queremos fazer. Se tentarmos nos aproximar da nave, estaremos mortos. Eu tive uma ideia. Vá para o Waypoint. Os pináculos defensivos que encontramos estão sendo controlados a partir desta torre. Leve-me até a sala de controle e talvez possamos reposicioná-los para bloquear a saída da nave de Didact. Rápido, me leve nos controles do pináculo. Explore a rede central dos pináculos. Eles são meus. Aprisioná-los? O que está fazendo? Ele os aprisionou. Aprisionou seus visitantes. Como a devora da fala se me aprisionou?
Chief. A nave foi ativada. Estão Chief, partindo. Desculpe, eu não sei o que... Rastreio os Lichs. Podemos ir até eles para chegarmos à nave de Didact. Espere. Até eles? Sim. Tem diversos Lichs se movendo em formação em direção à nave de Didact. Só teremos uma chance para isso. Ok? Vai! Cortana, o que houve? Eu não sei. Aguente firme! Não há tempo. Cortana. Estou aqui. Um Halo? Instalação 3. É onde a Infinity encontrou as coordenadas para Hacking. E por que estão ignorando? Porque o Composer não está no anel. Está esperando o quê? Essa estação não vai se salvar sozinha. Console. Aqui é o NSC Master Chief para a base. Está ouvindo? Sim, estou te ouvindo. Sandy Tilson, da estação Ivanov. Estamos sendo atacados. Estão atrás do artefato Forerunner que você pegou do anel de Halo. Como sabe disso? Doutor, eu quero que você proteja esse artefato até chegarmos. Envie tudo que você... Sabe o que aquela patinha dela chama? Ele é esse primeiro jogo de xadrez. Cortana. Eu nem chamo mais pelo nome. Corrija a abordagem. É, mas ele disse que trabalha melhor sozinho. Entendo por que me escolheu. Cortana! Sou sua maior conquista que você me deseja! Pare! Agora! Eu lamento, mas eu não posso detê-los. É como se milhares de mim brigassem ao mesmo tempo. Doutora Tilson, está aí? Graças a Deus. Quando o seu sinal cortou... Doutora, você precisa emitir a ordem de evacuar a estação. Estamos tentando. Os Covenant já assumiram as baias de pouso. Envie as coordenadas. Vou ver o que posso fazer em relação à evacuação da roda de você. Vai acessar.
protegido e agora estamos indo em sua direção. Isso é incrível. Cortana, controle da porta. Tio se está atrás daquela porta. Espero que saiba o motivo disso estar acontecendo. Para falar a verdade, minha objetividade não está fazendo muito por mim. Segure firme. Vamos descer. O dispositivo que você recuperou era uma arma Forerunner. O comandante daquela nave quer ela de volta. Quer de volta? Não conseguirá remover. Isso não pode sair da estação. Sabe disso, não é? Não temos outra escolha, doutora. Não é uma escolha. Precisamos de 3 meses. E da maior nave que a UNSC pode enviar para deslocá-la até aqui. A menos que você seja mais forte do que aparenta, isso não sairá do lugar. Pode dar acesso às provisões da estação a Cortana? Para quê? Se não podemos mover o Composer, temos que assegurar que Didact também não poderá. Espere. Temos anos de trabalho investido aqui. O inventário lista 7 minas Havoc de escavação. Com só uma dessas, a base inteira viraria fumaça. Sinto muito, doutora. Continue encaminhando as equipes para centrais de evacuação. Quando dermos um jeito no Composer, não teremos tempo. Eu vou verificar se as ogivas estão prontas para que você possa detonar. Talvez na próxima vez que nos salvar, você dê mais tempo para arrumar tudo. Talvez. Transporte de evacuação. A estação deve ter torretas externas. Se conseguirmos reativá-las, poderia programar as defesas da estação para fornecer cobertura para a evacuação. Ok. Ok, eu te envio as coordenadas. Tudo bem, Spartan. Vamos lá. Marcel, lacre a porta atrás de mim. Sim, senhor. Olha os pontos. Seus valores similares serão preservados e estudados assim que sua composição estiver completa. Yeah.
Kate não devesse deixar as coisas fora do lugar. É o consórcio de defesa principal. Minha intervenção é necessária para o sucesso. Vai, Jefferson! Me coloque na grade de defesa. Doutora Tilson, está aí? Eu estou aqui. Alguma novidade? Cortana está ativando a grade de defesa. Estou ouvindo. Enviando ordens finais de evacuação. A bomba? Estamos montando. Encontre-nos na plataforma e a levaremos até o artefato. Doutora Tilson, a localização do Composer está comprometida. Você tem que trazer a arma nuclear aqui. Ainda não está pronta? Pronto ou não, preciso dele agora. Estou atirando tudo que possui para pegar o contuso. Doutora Tilson, onde está o míssil? Doutora Tilson. Volte para a plataforma do elevador. Vou tentar elevá-la. Minas Havok estarão em uma das baias. Coloque-nos em ação. Chief, há uma imensa construção de onda Casimir no átrio. Veja se consegue contato com Tilson. Me dê a posição do restante da estação. Não acredito que ele fez isso. Cortana, eu preciso dessa informação. Preste atenção. Não pense no Didact. Não pense no Composer. Apenas se concentre em encontrar a Tilson. Tilson. Sandra K. Mulher, idade 51 anos. Doutora em arqueologia. Instituto Pegasi. Achei! E o assinatura estável no nível 350. Plataforma. Obrigado, Cortana. Afetaram a fuzilagem da estação. Didact pegou o Composer. Leve-os às centrais de evacuação. Pegou? Pegou como? Encontre algo para transportar uma carga na cabine de pilotagem. Espere. Aconteceu alguma coisa. Cortana, pode acessar os sistemas de defesa da estação? Não estão respondendo. Cortana! Você está bem? Eu monitorei os dados de pulso. Eu
pude ouvi-los. O que restou deles? Precisamos seguir. Essas pessoas se foram. E mais morrerão caso Didacte chegue à Terra. Vão emparelhá-lo com outro IA. Talvez um outro modelo Cortana, caso a Rose permita. Isso não irá acontecer. Não serei eu. Você sabe, não é? Preparando uma broadsword no hangar C-11. Seja lá o que Librarian fez com você, obviamente funcionou. Cortana. Não acabou. Ainda não. Ainda não. Aproximando da nave de Didact em 200 quilômetros. Ao embarcarmos, encontraremos a ponte. Ele está vindo novamente. Escudos de combate não são para a área interespacial. Não, mas os de Didact são. Integridade do casco de Broadsword estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Gret. Onde está o composto? Perto. Acho que consigo nos guiar. Essa inoculação não deveria ter sido possível. Interceptando a transmissão dele. Ele está no composto. Podemos pegar os dois de uma vez só. Sierra 17 para o NSC Interest. Capitão Del Rio está na escuta. É você? Afirmativo, senhor. Onde está o capitão? Estou em Washington Bay, o senhor mandou o Greg. Acho que eu terei que fazer. Didact está com o Composer. Estamos em um Broadsword com uma carga útil de Grau Havoc aproximando para entregar. Vamos ver se conseguimos ajeitar as coisas para você. Todas as naves, preparar para agir. Isso. Infinity, Didact deixou você entrar no composto. Poderíamos tentar abrir um buraco naquele casco, mas Infinity não conseguiria uma visão clara com esse fogo cruzado. Cuidaremos das armas. Atingido. Prosseguiremos com a inserção. Entendido. Estaremos na estação se precisar. Mande lembranças nossas ao Didact. Infinity desligando.
O que faremos agora? Plano B. Eu sei que devo saber fazer, mas... Temos que acionar a ogiva manualmente. Como e onde? Eu sempre sei o que fazer. Eu sempre sei o que fazer. Me deixa um segundo. Continue com a varredura. Descobriremos no caminho. Não vou te abandonar, prometo. Acho que ainda sirvo para alguma coisa. Eu detectei um sinal de energia adiante. Acho que é um sistema de tráfego como em Hacken. Descubra uma forma de acessá-lo. Tentarei nos direcionar até o Composer. Coloque-me no sistema. Este é o segredo que escondeu de mim? Esta ansina. A Idex sabe que estou no sistema. Rápido, vamos! Como chegamos lá? Elevador! No final da rampa! Se marcarmos o tempo direito, nosso impulso deverá nos carregar pela gravidade baixa. Chief, quando a ogiva estiver pronta, a janela para sairmos daqui ficará bem estreita. Eu sei. Eventos de space desenvolvidos sob o composto. Ele está ligando. Taidex está se protegendo no composto. A arma nuclear não vai nos ajudar se eu não desabilitar aquela barreira. Me arrume um terminal. Eu farei algo que você não vai gostar. O que acabou de fazer? Eu injetei as pontas excessivas de minha personalidade também no sistema da nave. Se fizermos isso em cada conduto, os cópias podem atravessar a blindagem do Composer. Ele pode acionar o Composer a qualquer momento. Conecte! É isso. Funcionando. Mesmo assim, você falha. Cortana! Você persiste por muito tempo após a derrota. Vamos lá. Faça sua resolução. Tão desorientado. Aprisionar a humanidade
é uma benevolência. Sua compaixão é mal empregada. Não estou fazendo isso pela humanidade. Cortana. Cortana, está ouvindo? Cortana, venha. Como? Ah, eu sou a coisa mais estranha que você viu hoje? Mas se estamos aqui... Funcionou. Você conseguiu. Como sempre consegue. E como sairemos daqui? Desta vez eu não irei com você. O quê? A maior parte de mim está lá. Só fiquei o suficiente para tirá-lo da nave. Não. Isso não. Nós iremos juntos. Já está feito. Eu não vou te deixar aqui. John... Esperei tanto tempo para fazer isso. Minha função era cuidar de você. Nossa tarefa era cuidar um do outro. E foi assim. Cortana, por favor. Espere. Fique bem, John.
Posso te acompanhar? Claro que não, senhor. Relaxa, Chief. É meio estranho você me chamar de senhor. Ela é bonita, né? Eu não a vejo com muita frequência. Eu cresci em New Harmony. Estudei na Academia Corbulo. Nunca vi a Terra até me tornar adulto. Mas ainda a considero minha terra natal. Você não é de falar muito, né? Chief, não vou fingir que sei como se sente. Eu perdi pessoas de quem gostava. Mas nada igual ao que você está passando. Nossa tarefa, como soldados, é proteger a humanidade. A qualquer custo. Você está dizendo que os soldados e a humanidade são duas coisas diferentes. Soldados não são máquinas. Somos pessoas. Vou te deixar sozinho na plataforma. Ela me disse isso uma vez. Sobre ser uma máquina. Na hora da vitória, experimentamos a derrota. Me pergunto por quê. Nós somos Forerunners, guardiões de tudo. As raízes da galáxia cresceram sob nossos cuidados. Onde a vida, a sabedoria de incontáveis gerações, saturou o solo. Nossa força é um sol luminoso ao qual toda a inteligência aflora. E o abrigo impenetrável sob o qual ela prosperou. Estou à sua frente. Acusado do pecado de assegurar a sentença Forerunner. De tentar nos salvar deste destino onde somos forçados a recuar. Os humanos permanecem a maior ameaça da galáxia. A recusa em erradicá-los é um erro. Estamos há muito no escuro, enquanto eles tomam nossos triunfos. O manto da responsabilidade pertence somente aos Forerunners. Julguem-me ousados como quiserem, mas encarem a realidade. A reconquista já começou. Impossível interrompê-la.